Oi, meu nome é Red e eu quero falar sobre os Transformers, seres mecânicos de outro mundo. Tem os Autobots, os caras bons, e tem os Decepticons, um bando de robôs assustadores. Eles estão lutando por uma raça minúscula de robôs chamados Minicons, que caíram na Terra milhares de anos e se espalharam por todo o planeta. Os Decepticons querem recolhê-los e usá-los para aumentar o seu poder, mas os Autobots vão dar um fim nisso. Transformers. Ah, cara, isso tá me deixando enlouquecido. Transformers, ruínas. Tudo bem, vem aqui. Lá vamos nós. Oi, Red. Já conseguiu descobrir? Oi, gente. Tô trabalhando nele. Ah, cara. Qual é? Você sabe que essas coisas levam tempo. Não temos tempo. Temos que fazer alguma coisa. Eu não aguento isso. Que falta de paciência. Deve estar ansioso. Isso é por causa da garota do monitor? Porque ela é só um holograma. E daí? Ela está aí? Está. Viu? Ah, ela voltou. Por favor, escutem. Precisamos desesperadamente da sua ajuda. Se de onde você acha que ela está vindo, Olha, Alex? Eu não sei, mas com certeza ela está com algum problema. É isso que eu estou tentando dizer. Temos que correr e procurá-la. Aí, vocês vêm ou não? Estamos prontos para partir. Sequência final iniciada. Todos os sistemas prontos para ignição. Lançar em 3... 2, 1. Partimos! Vamos lá! Aí, gente, saca só. É seguro aqui embaixo? Eu não esquentaria, Carlos. Os Autobots não nos trariam aqui se não fossem. Aí, Optimus. Aquela garota não estava embaixo d'água na transmissão. Então, o que estamos fazendo aqui embaixo? Estamos seguindo o sinal de um Minicon, Carlos. Puxa, eu tô me sentindo um idiota. Eu pensei que íamos atrás da garota, mas ninguém me escuta. Olha ele aí. E parece que estamos perto dele. Bem perto? Deve estar dando até pra ver. É. Ah, não. Não tem nada aí fora. E peraí. Ah, são só dois golfinhos. Eu acho que isso é uma perda de tempo. De onde vieram esses golfinhos? Sei lá. Lá de trás, eu acho. Optimus! Já entendi. Vamos nos estabelecer aqui. Hora da missão de reconhecimento. Não espere por mim, gente. Quase que eu me dei mal. Tudo bem, Hotshot? Já tive dias melhores. Peraí. Viu alguma coisa? Ai, não, vocês não vão acreditar. Anda, fala logo. Tem uma cidade aqui embaixo. Tudo bem, agora é sério. O Hotshot não está batendo muito bem. É sério? Eu não acredito. Isso é muito esquisito. Parecem as ruínas de uma civilização perdida. Como Atlântida, por exemplo. Quem construiu isso tudo? Você acha que ainda mora alguém aí, Red? Ah, eu duvido. Ela me parece deserta. Eu acho que ela foi construída há milhares de anos e através dos séculos começou a afundar por causa do movimento da crosta terrestre. Aí, será que aquela garota é daí? Megatron, vamos dar a eles as calorosas boas-vindas, Decepticon. Acabem com eles! Sim, senhor! E vocês dois, procurem a entrada dessa espelunca. O que faremos, senhor? Smokescreen, vamos descer e procurar a entrada. Hotshot, alerta vermelho, vocês vão nos dar cobertura.
transformar! Hotshot, dispare o sinal luminoso! Deixa comigo! Está na hora de falar sério. Segurem-se, garotos! Me acordem quando isso acabar! O Optimus não pode disparar em modo veículo e não pode se transformar aqui. Ah, não! Vamos afundar! E como vamos tapar esse vazamento? Vamos desafogar!